A mulher foi junto. É, mas levou a mulher pra não ter problema no terreno. É, tá foi junto. Certo, na ele. Volta ele jogou ela no mar. Mas como que começou, Didizinho? Você que é bom pra fazer essa introdução, como que ela entrou? E como que eu vi aquele filme aquela vez e deu aquela socada boa? É isso que eu queria saber, como é que foi? Você fazia o quê? Além de ser casada, você trabalhava com o quê antes de começar a fazer conteúdo? Web. Ficava lá 11 horas batendo ciririca. Você tava treinando já. E o Alok acha que toca, né? Já fiquei 11 horas seguidas batendo ciririca. Tá é quase uma rave, né, da ciririca, né, mano? Uma rave da ciririca. Mas o que dói mais, a mão ou a tcheca? Ó, se tu notar, ó, esse braço é mais desenvolvido que isso. É o caralho, é muito mais forte, ela tem mano. Braço de punheteiro. É. Ciririqueira, olha aí. Ó, menino. Braço de olha aqui, tá vendo? Esse aqui velho. É bem pouquinho. É tipo, agora não esse tem aqui, saltado ó. Aqui, ó, saltado pra é caralho. É da ciririca? Da ninfo. Nossa. Aqui, ciririca. E ainda eu ia dormir, o marido ainda queria comer. Ele acordava, queria transar. Eu ficava, botava assim, pelo menos umas 5 horas por dia pra poder fazer o mínimo que eu achava necessário ali, né? Já teve vez de eu ficar até 11 horas. Aí a noite, na hora de dormir, eu já cansada, aí vinha aquele negócio cutucando atrás. Eu falei, porra, me deixa dormir, cara. Trabalho agora não. Trabalho agora não, é. E o que que você assistia? O que que te deixava com tesão? Nada. Acho que no começo eu tinha muita vergonha, e no fim eu acho que é tão automático que... Vai se tocando e vai. Tela tipo azul, assim, ó, não vê nada assim? Eu ia tocando ciririca, aí gozava, aí depois... Tu vai tocando, né? Porque, tipo, os caras querem que tu toque ciririca, tu vai tocando. Aí uma hora vem, aí vai, goza. Aí, tipo, tu fica lá tocando. Não tem que fazer. É que nem ficar pegando o carro velho a álcool. Vai tentando. Uma hora liga. Você foi treinando, foi aperfeiçoando. De repente, era só aquela relada de... Ou não? Eu fui aperfeiçoando o negócio aí até ficar bom. É muitas horas de ciririca, né? Porque o cara tem horas de voo. Ela tem que se dedicar. Eu pratico desde sempre e ainda não acho que eu sou muito habilidoso nisso. É, cara. Mano. Eu pratiquei verdade, bastante durante o ano. É. Mas ainda sem monetizar, né? Ou já era. Sim, não, sim, na cana, caralho. Eu ganhava. Ah, aí, tá, quanto mais ciririca eu batia, mais eu ganhava. Por isso que eu batia bastante. Não, eu ganhava bastante. Entendi. É que o Didi até... Ele perguntou o que você fazia antes. Aí eu falei, ah, achei que ela já fazia, já pro hobby, depois monetizou, entendeu? O Didi, falou pra mim que você é engenheira civil. Eu tô formando em engenharia civil. Falta 6 disciplinas e o estágio. E 180 horas complementares. Ah, falta mas lembrando que ela... Tá do ladinho. Ela tá estudando engenharia civil, mas ela é PhD em ciririca. Não, e essa hora complementar, eu lembro, é o mais migué da faculdade. Você inventa curso online, você pega falando. Horas... vai no estúdio de música e fala que você ensaiou lá 60 horas. Eu nunca ensaiei 60 horas da minha vida. Cinema, pega ingresso de cinema. Vai ver um filme complementar. Curso online. Acelera, lá nem responde porra nenhuma. Uma hora você acerta. Conta! Thank you.